Agora, gente, nós vamos falar um pouquinho das notas de repúdio de alguns políticos e instituições, opiniões controversas diante dos atos em Brasília. Vamos começar aí falando de parlamentares aqui de Americana que reagiram de forma contraditória em relação aos atos de invasão do Palácio do Planalto, do Congresso Nacional e também do Supremo Tribunal Federal, realizados então neste domingo em Brasília. Vamos começar pela cidade de Americana? Eu vou começar então falando da professora, a vereadora, professora Juliana, do PT, que protocolou então na Câmara Municipal aí de Americana uma moção de repúdio aos atos de invasão do Palácio do Planalto, do Congresso Nacional e também do Supremo Tribunal Federal, realizados então neste domingo. Essa moção será discutida e votada pelos vereadores em plenário durante a sessão ordinária nesta terça-feira, dia 10. No documento, a parlamentar repudia as ações cometidas aí na capital federal. Ela, inclusive, nos mandou um vídeo relatando, então, essa moção, relatando sobre essa questão toda em relação a esses atos que tiveram, né, que ocorreram em Brasília. Vamos acompanhar. Aqui é a professora Juliana, vereadora pelo PT de Americana. Eu vim aqui para dizer que hoje a gente protocolou uma moção de repúdio aos atos de violência e vandalismo que aconteceram ontem em Brasília contra a sede dos três poderes. Inclusive, além de ser um ataque à democracia brasileira, foi também a destruição de parte de um patrimônio público importantíssimo, obra de arte, equipamentos, além de furto a objetos que estavam ali nesses ambientes. E a gente entende que esse é um momento de fortalecer valores democráticos, reafirmar mais uma vez que política não tem nada a ver com violência, que política é diálogo. Aliás, desde novembro, do começo de dezembro, a gente vem trabalhando aí na questão dos pedidos de informação para a Prefeitura de Americana, no sentido de entender quais foram os trâmites seguidos pelas lideranças do movimento que estava acampado até hoje na frente do tiro de guerra, no sentido de terem autorização para estar ali, inclusive com barraca, com banheiro químico. Enfim, a Prefeitura respondeu o nosso pedido de informação, falou que não houve nenhuma solicitação formal para usar aquela área por parte dessas lideranças e que, no momento em que ela respondeu esse requerimento, ela afirmou ali que a interdição de parte da Florim do Sibim permaneceria até o final da manifestação. E que entendia que essa manifestação era uma manifestação legítima e prevista na Constituição Federal. A gente, diante de muita reclamação, fez esses requerimentos, esses pedidos de informação para apurar como é que está essa situação. A gente já sabe que a Americana mandou ônibus para Brasília, a gente não sabe quem financiou, quem organizou, mas a gente acha imprescindível que se apure esses fatos. A gente entende que nenhuma manifestação pode ser considerada legítima quando ofende princípios constitucionais. Nesse caso, esses grupos que questionam o resultado da eleição ofendem o princípio da soberania popular. Esses movimentos também são um ataque às próprias instituições do Estado, que são elas mesmas responsáveis por garantir patamares mínimos de civilidade. Eu fiz uma nota de repúdio para as redes sociais, o Partido dos Trabalhadores também fez, mas essa moção ela tem a função de trazer essa discussão para o Legislativo, porque a gente entende que quem foi eleito pela população para representar a população precisa se posicionar claramente e assertivamente em função e em relação a esses atos acontecidos em Brasília no dia de ontem. Que é preciso que todo mundo tenha responsabilidade sobre esse processo que é desafiador, que é de reconstruir um consenso mínimo a respeito do que é política, que política não é violência, política é diálogo e que essas manifestações nada têm a ver com política, elas têm a ver com o pensamento autoritário e com a política de ódio alimentada nos últimos anos pela extrema-direita no Brasil e no mundo. Obrigada, então, à vereadora Juliana, né, que colocou aí a sua posição, a sua opinião. E, claro, que nós tentamos outros vereadores, outros políticos para falar com a nossa equipe de reportagem. Inclusive o vereador Marcelo Mac, do PL, que se posicionou contrário ao vandalismo e à violência, porém, a favor da continuidade das manifestações, entre aspas, sem vandalismo. Disse o vereador, abre aspas, eu entendo o sentimento das pessoas que estão em Brasília. Há milhões de brasileiros que se sentem enganados diante de um processo eleitoral turbulento. A eleição de 2022 foi marcada pela censura e pelos ataques à liberdade de expressão. É compreensível que haja reação popular, fecha aspas, afirmou então o vereador Marcelo Mac através da nota. Gente, por outro lado, então, a vereadora Juliana pede que os envolvidos, principalmente as autoridades, sejam responsabilizadas com maior rigor. Bom, aí são opiniões de vereadores da Câmara Municipal de Americana.
Mas também nós chegamos a ouvir, falar com pessoas aqui da nossa região. Inclusive, olha só, a assessoria da deputada Ana Perugini, que também é do PT, do Partido dos Trabalhadores, ela emitiu uma nota de repúdio aos atos no Congresso Nacional. Ela classificou os ataques ao Palácio do Planalto e ao STF como terroristas, entre aspas. Abre aspas, na nota diz o seguinte: é nosso dever dar um basta a esse movimento golpista incentivado por Bolsonaro, diz aí a deputada estadual Ana Perugini. E classificando então os ataques ao Palácio do Planalto e ao STF como terroristas que ocorreram então neste domingo. Abre aspas novamente, a invasão e a destruição dos prédios que abrigam os três poderes da República, com prejuízos estruturais, arquitetônicos, históricos e artísticos incalculáveis, foi um ataque sem precedentes à democracia que precisa ter uma resposta proporcional do Estado, como afirma então a deputada eleita em 2022, Ana Perugini. Bom, a gente sabe aí que muita gente, né, nós tivemos muitos documentos recebendo, inclusive, né, Danilo? Uhum. A gente vai ter também uma outra carta aqui, uma outra nota muito importante, que é do governo federal, que são de pessoas, né, importantes, daqui a pouquinho. Sim. A gente vai falar. Muita gente realmente querendo colocar a sua opinião, demonstrar, a gente viu aí nas redes sociais, você até comentou de uma pesquisa que teve, né, no Twitter. Sim, sim. Ontem, acompanhando o momento a momento, né, do que estava acontecendo, né, em Brasília, através de diversos veículos aí de comunicação, sobretudo aqueles que tinham o privilégio de estarem lá, né, no local. E um deles informou o seguinte, que um instituto de pesquisa, né, ele estava monitorando as mídias sociais, em específico o Twitter, e através da sua ferramenta de inteligência, eles tinham coletado mais de 2 milhões de tweets que estavam citando os eventos, lá, os atos de vandalismo e terrorismo que acontecia em Brasília. E o resultado foi surpreendente, de que apenas 10% desses mais de 2 milhões de manifestações estavam avalizando, né, estavam apoiando o que acontecia, mas 90%, então, de todos aqueles que se manifestaram, repudiavam veementemente o ato. E, inclusive, Sabrina, um dos prejuízos que eles causaram lá à memória, à história do Brasil, é um relógio que Dom João VI, quando veio transferindo a corte de Portugal para o Brasil, ganhou dos reis europeus. Uhum. Então, um relógio aí do século XIX. E que ele foi completamente inutilizado. Que judiação, né? Que terror. Um absurdo. Gente, é um absurdo. Bom, e aí dando continuidade a essas notas de repúdio, daqui a pouquinho o Danilo vai ler uma outra, é importante, a gente está deixando ela para o final, tem a nota de repúdio da OAB, que é aqui de Americana, né? A OAB, que é um órgão, né, uma instituição gigante, né? Enfim, e tem a unidade, a subseção aqui de Americana. E o presidente, Milford Vogan Neto, ele emitiu uma nota, inclusive, que vocês vão ver aí na tela, ele emitiu uma nota, passou para a gente essa nota, e eu vou ler uma parte dela aqui para vocês, né? A diretoria da 48ª Subseção de Americana da OAB São Paulo repudia veemente os atos atentatórios ao Estado Democrático de Direito que, lamentavelmente, ocorreram na data de ontem, 8 de janeiro de 2023, contra os três pilares da República representados pelos poderes legislativo, judiciário e executivo, como a dilapidação irresponsável do patrimônio público, representando total afronta à Constituição Federal. A liberdade de expressão e de manifestação não integram atos de violência e vandalismo contra os princípios mais básicos da democracia. Precisamos buscar a pacificação do país, salvaguardando nossas instituições e a vontade popular manifestada nas urnas em nossa última eleição. Então está aí, né, o presidente, diretor-presidente aqui da OAB de Americana, com essa nota de repúdio que também foi emitida hoje.
E temos aí muitas mais notas, inclusive de empresários. Mas antes de ler essa nota do empresário, eu queria que você lesse essa nota que você também recebeu e compartilhou com a gente na nossa equipe lá, e que é uma nota importante também, que são pessoas, né, importantíssimas. É o presidente. São os presidentes dos poderes, né, do Brasil. Então, eu acho que é muito importante a gente colocar aqui para vocês. A nossa produção vai colocar aí a nota, então. Nota em defesa da democracia. Os poderes da República, defensores da democracia e da Carta Constitucional de 1988, rejeitam os atos terroristas de vandalismo, criminosos e golpistas que aconteceram na tarde de ontem em Brasília. Estamos unidos para que as providências institucionais sejam tomadas nos termos das leis brasileiras. Conclamamos a sociedade a manter a serenidade em defesa da paz e da democracia em nossa pátria. O país precisa de normalidade, respeito e trabalho para o progresso e a justiça social na nação. Assinam a nota Luiz Inácio Lula da Silva, presidente da República. Senador Veneziano Vital do Rego, presidente do Senado em exercício. Deputado Federal Arthur Lira, presidente da Câmara dos Deputados. E a ministra Rosa Maria Pires Weber, presidente do Supremo Tribunal Federal. Aí, gente. E nós recebemos também uma nota do presidente do CIESP, ele que também, né, emitiu essa nota, é o Rafael Cervone, essa nota de repúdio também. Vamos lá, então a gente vai ler essa nota, nós temos ela aqui, deixa eu ver se a nossa equipe, na verdade, acho que nós não acabamos colocando ela aqui na íntegra, né? Mas também nós temos essa nota que a gente, aí no finalzinho, se a gente conseguir, a gente coloca aqui. Deixa eu só ver se eu consigo abri-la aqui pelo nosso... Graças a Deus, hoje a tecnologia nos ajuda e muito, né, gente? Porque se não fosse ela, tá aqui. Vamos lá. O Brasil precisa de paz para produzir e voltar a crescer. Atos antidemocráticos contra os poderes constituídos da República... Vandalismo e ataques ao patrimônio público agridem o Estado de Direito. Estamos nós e o mundo estarrecidos diante dos fatos que aconteceram em Brasília. Faltando bom senso, segurança e ordem, o Brasil não avançará. Está aí, então, a declaração do presidente do CIESP, Rafael Cervone.